Isto é a farm. A matar gajos com força. HQ is online. Não, na valeta não estão. We're taking the HQ. Tá, tá aí em cima, tá aí em cima, no andar de cima. Tá. HQ contested. We're taking the HQ. Mataste? We've secured the HQ. Stay alive. Foda-se. E se calhar era o mesmo que matou. No reinforcements available. Está aqui um português. HQ contested. Está offline. Está a descansar a sniper. Anda ali de trás para a frente, de frente para trás, a matá-los. Caralho, de merda de... E há uma fatiota tipo... corredora. Cuidado, estão ali, estão aí. Mandou-me um tiro. Nem sei que arma era aquela. Foda-se, foi deadshot com o caralho. Arrou ego. Eu vi em passos, só que não estava a perceber era. HQ is online, secure it. We're at the HQ, stand by. Reload in the air. Merda. Mataram-me lá. Ui. Que míssel é esse? É manda granada para lá. HQ contested. I'm capturing the HQ. Go. HQ lost. Ei caralho, tem alguém acampado na janela, na farm aí dentro. Caralho, vou-me arrasar este agora. HQ is online, securing. Enemy on the HQ, get over there. Grenade out. Aí... mataste o gajo também em cima. Mas há mais, atenção. Já, yeah, estou a ver. Eu venho cá para isso. Olha, estou cá em cima. Também.
care package inbound. Enemy in spawn. Foda-se. Oh. Opa, que descontrolo que esta arma tem. Foda-se, já está cheia de merdas ainda mesmo assim. Matou-me pistola ainda por cima. Foda-se. Can't send reinforcements yet. Hold for the next one. Olha, o da sniper já anda acordado. Mas também está à distância do caralho. Não sei o que é que este gajo está a fazer. Perimeter breach. Defend the HQ. HQ shut down. Regroup. Ok, get ready to move. Onde é que foi o ponto? Foda-se, esqueci-me. Foi dentro da... Já sei. Olha para o chat. Não tenho chat. Allied cluster strike inbound. Coronavírus. Não. Chamei de burro ao sniper. Ui, que headshot, que caralho! We're just getting started, mate. HQ active, move to secure. Friendly VTOL on station for open. We're at the HQ, stand by. HQ. Já sei como é que vai para aqui para cima. Este vamos ter bom ponto agora. Já ganhamos. Este gajo já morreu para mim, pai, não sei quantas vezes. Olha, tenho as kill streaks todas. E uma é a torreta. Deixa. Se conquistarmos o ponto, eu vou pôr a torreta. A torreta ou a sentry gun? A sentry, sentry. É uma merda. Por aqui. Eu sei, mas... Tem um gajo aí à tua frente, lado esquerdo. Ui. É lá dentro outra vez? Já. Yeah. Aí, está lá um gajo deitado, meu. Foda-se, não dá. Foda-se, está deitado e vem deitado. A sério? Pronto, tá bem. Copy. Jaguar 30 inbound for personal radar coverage. É lá em cima, afinal. Olha, estás aí na janela. HQ is
Faz daqui que já foi o campo caralho. Vamos explicar para que é que ativaste isso aí. Quer saber? Para ganharmos. Oi! Não, ganho já está mais do que ganho agora. Mataste a ti mesmo? A Sentrigger matou-me! É porque alguém a pirateou. Como? Dá para piratear. Mas não estava lá ninguém! Ah, estou no centro. És fake. Oh meu foda-se! Oh. Primeira vez que eu tive esta merda e foderam-me isto. Vais ver? Epá, esta foi um bocado esquisita, mas já. Yeah. Foda-se, como é que eu. Foda-se, ainda estou a pensar naquilo da Centriga. Não sei. Ué, nem mostrou a melhor jogada da partida, meu caralho. Olha, ganhei uma pistola e uma sniper. Aí eu ganho, mais um ou dois.